Fala pessoal, sou o Bob Max. Dessa vez a gente vai fazer mais uma missão com vocês no Subway Surfers. Eu vou fazer essa primeira missão aqui, que é o manter-se na linha durante 30 segundos. Eu vou jogar dessa vez então com o personagem que vocês escolheram, que é a Zoe e o Board Croc. Então bora lá. A gente precisa pegar um jetpack pra gente conseguir fazer essa missão. Eu não quero usar esses poderes, né? Se eu usasse aqueles poderes, também daria, porque ela saía voando. Mas eu vou tentar fazer a missão usando realmente só o jetpack. Então bora lá. Vamos tentar se manter bem aqui. Vamos aqui por baixo. Vamos por cima. Tomar cuidado para ele não dar erro. Vamos indo por aqui. Mantendo esse aqui sempre pela direita. Lembrando que quando vocês quiserem que eu use algum personagem específico, é só deixar o nome dele aí nas descrições. E o board também, né, que vocês querem. Eu tenho praticamente todos os personagens e todos os boards. Só me falta um board, que é o Cherry. E assim que ele voltar, eu vou pegar ele também. Eu tô pra soltar um vídeo pra vocês, se ainda não saiu no dia desse vídeo aqui. Eu tô pra soltar um vídeo ensinando como ganhar dinheiro de verdade. Opa! Vamos ver se agora ele vai completar. É só manter ela aqui no meio, paradinha, pra gente completar a missão. Eu vou ensinar vocês como conseguir dinheiro de verdade no Android, pra comprar os seus itens. Provavelmente vai sair essa semana pra vocês, tá? Vamos ver se ele vai conseguir completar aqui, se vai ficar certo. Aê, completou! Completamos, batemos bem na hora que completou. Foi ler a missão, mas tá valendo. Completamos a missão. Quem gostou do vídeo, deixa aquele gostei, comenta, compartilha. E se você ainda não é inscrito no canal Bob Max Brasil, inscreva-se para ajudar o crescimento e a divulgação. Muito obrigado pela visualização de todos. Valeu e mais duas chavinhas para nós. Até a próxima.